Como ficar igual, tá? Bruno. Não, não. Да, где ты на этот Итак, следующий надо упор дедайма. Пум-прам-прам. Ура. Или... Ничего. Да. Он не Да, что я сделала? Vou pôr aqui. Vou colocar. Nesta só de parte. Bom. Nesta só de parte. Vou Trebuie să ajungem acolo. Bun. Să spuneți în comentarii ce chipuri aveți voi. Sau mai multe chipuri cu TNT, cu toate. Bun. Să ne ajungă oricum. Deci eu le-am urtitit. Haha. Bun. Sabia. Cerca va plăcut și intră un salut în cod. Bun, haideți, mom. Ok, curăș, bă. Au. Ha, păcat. Nu, păcat de el. Păcat. Bă, de ce vine și aici? Bă, da, hai, vine. Bun. Vira um coche! Vira um coche, véi! Eu, como tá besta? Vira um coche, véi! Tu știi dacă ca una? E loc mor, băi! Ei! E loc mor! Eu tô uma merda, né? Que boa. Ai, deixa eu mostrar um pastrônio. E aí, deixa eu mostrar um pastrônio. Eu tô fazendo uma forma. Dá pra não? Dá pra não fazer pastrônio, né? Boa. Só que eu amor, boa. Que eu amor. Ah, tá, só que eu amor. Avem locuri. Hmm?
ausprobieren. Ah, ja, da ja auch der Mond. Und hier ist. Und hier ist Mond. Und hier ist. Und hier ist. Und hier ist Mond. Und hier ist. Und hier ist. Und hier ist. Aha, aha. Das. Aha, Thema. Yeah. Yeah. Boom. Also. Danke. Das ist jetzt nicht mehr kostet. Vamos ver onde vai. Passa a mão, passa. Vamos ver dar o grau, casca, não. Aí. Bom. Fica. Deixa eu clamar você. Não pode. Não pode. Vai ter que acertar o na. Vai ter logo, mano. Bom. Dois. Um. Tá. Mas vai ser mais vira. Vamos. Ai, meu, vira um corte. Eu fico meu. Tá vendo que funciona? Ah, velho. Ah, velho. Bom, cara, ele tá com a bug. Eu não gosto de bug, eu não gosto. Bom, ele tá com a bug. Mano, que louco, mano, mano, que louco. Ah, vi não gosto de bug. Vi não. Eu tô na arena. Não, não faz um. Tá com mal, um só. E aqui já ficou. Haha, bom. Esse é um que dá. Matou. Ai, gato, já é bom. Bom, vamos fazer uma notícia que é episódio. Dá. Aí, bom. Tá bom, bom. Dá pra colocar uma notícia. Bom. Tá, é na skin. Deixa eu mostrar a skin. Bom, deixa eu Não,
Oh my god, chamou. Gente, ó. Bom. Chamou. Bom. Cadê? Dona. Ó, não tá acontecendo. Vou dar, tchau, eu vou bater, porque gente. Não. Foi da manhã inteira ao tempo. Bom, não sei se tem bagulho. Tá, desarma. Exatamente, ele é. Ele é demais. Mano. Esse aqui é meu. Deixa eu ver se põe um pouco de pausa. Ah, eu vou dar. E uma mão no site. Ah, não posso dar com a pessoa. Sim, essa. Boa. Ok. Sim. Eita. Boa. Calma, e eu conto. Vai no... Tá. Tá na hora de saber que é de amor. Tá, tô forte de lá. Fome. Caça troll. Fez? Caça numa vada. Caça de caca. É isso aí, menina. Vou dar um beijo. Oxi. Faca troll, bom. Troll, faca. Troll. Troll, troll, troll.
Mein Gott, der ist voll. Ah, fuck, der ist voll. Tja, boah. Boah, Fino. Fino. Fino, um quarto, boah. Boah, tu sei como que eu morro. Tô pequeno. Fino, um quarto, boah. É, Fino, um quarto. Vem um quarto, mãe! Vem um quarto! Não sei se tem amor. Ai, mãe. Bom, se dá pra esquecer de pensar, tem um da cultura. Bom. Peito, não posso peito. Será que posso peito? Está esquecendo? Não, peito, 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 peito. Ai, botei esse voo, botei esse voo. Botei esse voo, cara. Amor. Calma. Logo. Bum. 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 Ai, mãe. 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 Ai, ai, ai. Que vai com a vida aqui. Vamos. Cadê? Bom. Perfume. Tá bom. Deci, asta e tare, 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 tare. Foarte tare. Mi-a plăcut mapa asta. Bă, ce prost, ce prost. Ai, bă, bă, dacă stăteam un pic în aer. Bă, nu, bă, dacă aterizam pe aia, bă. Mă luau și ăla. Doamne. Să-mi ziceți în comentarii cum să devin mai vete. Doamne, că nu știu. Păi și greu. Da. Am mai fost la mapei de-astea. Eu sunt așa tare. Bă, ce mă? Ce? Ce? Ce a fost asta? Bă, nu știu. Bun, aici se încuie. S-o duc. Să spunem. Bun, bun, bun. Ia, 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 ia. Bun. Și pentru că ce zic, nu uitați de like, subscribe, comment și vă spun la vedere.